Hi beloved, welcome to the comparison video channel. And in this video, check out things you probably didn't know, part 5. So watch this video till the end to find out more. More before my dears, leave your like and subscribe to the channel so you don't miss a new video. Thank you.
240 mil reais em 30 dias. Pois é, eu quero te dar uma aula gratuita sobre como você pode começar nesse mercado e ganhar dinheiro através do seu celular. Clique no botão abaixo para assistir.